Na próxima terça-feira, dia 24 de abril, a Câmara de Rio Preto realiza a 12ª sessão ordinária do ano. Na pauta, nós temos 7 projetos e um veto. Os vereadores analisam o veto total ao projeto do vereador Jean Dornelas, que institui em Rio Preto o relatório fiscal de arrecadação tributária nos bairros. O objetivo dos vereadores é saber se os impostos pagos por determinados bairros estão sendo revertidos para obras e investimentos no próprio local. Na pauta, nós temos também o projeto de lei complementar do vereador Fábio Marcondes em segunda discussão. O vereador quer revogar artigo da lei que obriga a manutenção de brigada profissional de bombeiros em locais com grande circulação de pessoas. O artigo ele estabelece como devem ser compostas as brigadas, além dos materiais necessários, como de inspeções preventivas e de resgate em locais de difícil acesso. Os vereadores votam ainda, na sessão desta terça-feira, mérito do projeto de lei do vereador Pedro Roberto para que as empresas terceirizadas depositem ao município 5% do valor do contrato para a garantia de direitos trabalhistas. Projeto do vereador Francisco Júnior, em segunda discussão, declara de utilidade pública a União Brasil Karatedo Chitoryu Kai. Projeto do vereador José Carlos Marinho, também na pauta, em primeira discussão, determina regras para instalação de radares na cidade. Uma das sugestões é de que sejam instaladas placas, avisando aos motoristas sobre os radares, pelo menos 30 dias antes da instalação. Será também votada a legalidade do projeto do vereador Jorge Menezes para instalação em Rio Preto de bocas de lobo inteligentes, que tenham caixa coletora de material sólido. Projeto de resolução do vereador Marco Rilo revoga a resolução que altera a regra da sessão no que diz respeito ao uso da tribuna pelos líderes partidários. Hoje, eles só podem usar a tribuna, fazer uso da palavra após a votação da ordem do dia. E último projeto na pauta do vereador Renato Pupo, em primeira discussão, que amplia os critérios para a concessão do título de empresa cidadã. Lembrando que a sessão ordinária tem início às 5 horas da tarde, na terça-feira, aqui no plenário da Câmara de Rio Preto, com transmissão ao vivo pela TV Câmara, no canal 4 da NET ou 61.4 digital. Mariana Dyer para o Câmara Notícias.